E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera, eu tô muito de boa hoje. Por quê? Porque hoje a gente vai instalar uma peça nova na XJ. Isso mesmo, a gente vai instalar uma peça nova na XJ, que é um amortecedor de direção. Mano, vai ficar muito top. Porque esse amortecedor de direção, ele dá mais estabilidade na moto e ele evita que você perca a direção e acabe caindo. O amortecedor de direção é o equipamento assim que segura a estabilidade da moto e tem muita gente que já caiu por perder a direção. Então é muito importante e além de tudo que deixa a moto até mais bonita, não é mesmo? E já faz muito tempo que tem gente me pedindo: Mike, coloca o amortecedor de direção na sua moto. Mike, coloca o amortecedor de direção na XJ, você vai se matar, não sei o quê, não sei o quê. Então hoje a Max Racing me enviou um amortecedor de direção muito top e a gente vai instalar ele na XJ. Eu fui lá na oficina no vídeo anterior para instalar o amortecedor, só que acabou não dando tempo de instalar. Então eu vou hoje. Eu vou mostrar aqui para vocês o jeito que é esse amortecedor de direção para vocês entenderem do que eu tô falando. Ó, galera, o amortecedor de direção é esse aqui. Tem essa parte aqui que vai bem em cima do guidão e essa parte aqui que vai presa na mesa da moto, né? Vai presa na parte do guidão. Isso aqui vai por cima. E aí, o que que acontece? Depois a gente regula rodando esse paranauê aqui, que deixa a direção da moto mais dura e mais segura. Bom, não sei se deu para explicar muito bem, mas já vocês vão ver na hora que tiver instalado. Eu vou mostrar passo a passo o jeito que é que foi instalado e o jeito que é na hora que ele tiver pronto, beleza? E bom, só lembrando de uma coisa que é muito importante: se você ainda não for inscrito no canal, não esquece, se inscreve aqui, que é muito importante a sua inscrição, beleza? E você se inscrevendo no canal, eu sei que você tá curtindo e quer para trazer mais vídeos assim. Quem sabe a gente não faz alguma coisa na XJ toda semana, não é mesmo? E bom, vamos lá então. Lembrando, quem não tem ainda uma camiseta ou uma blusa do canal, vai aqui ó, no primeiro link da descrição. Tá enviando para todo lugar do Brasil e mano, tá muito top. Então, vai lá no site que tá aqui ó, no primeiro link da descrição e garante a sua blusa ou a sua camiseta 021. Tá muito top. Vai lá no primeiro link e garante a sua. Bom, agora vamos pegar a XJ e vamos lá na oficina que a gente tem que instalar esse amortecedor de direção aqui, mano. Oi, tudo bem? Tá berrando, tá fazendo barulho essa motoca, hein, galera? Meu Deus do céu, que escape lindo esse barulho, mano. Bom, vamos acelerar agora essa linda diva de Deus aqui, ô moto maravilhosa. Bom, galera, tô indo lá na oficina. Encontrei o Bruno no meio do caminho, o Bruno tá indo comigo. E vamos colocar o amortecedor de direção, ele vai ficar bem aqui assim, ó, bem nessa parte aqui da moto. Vai ficar bem top, mano, vai ficar bem top, se Deus quiser. E além de ficar mais da hora no vídeo, porque ele sempre vai aparecer no vídeo, né? Também vai ficar bem mais seguro, porque daí dá pra gente dar uns acelera mais assim com a moto e não perder a direção, quer fazer assim até cair, entendeu? Desse jeito, ó, que se cai, você perde a direção, a moto se chacoalha inteira. É, loucura o negócio. Vamos, né, mano? O XJ tá berrando mais que as trombetas dos infernos, como sempre. Essa é minha XJ6, moleque. E vamos que vamos, costurando tudo aqui no negócio. E dá-lhe XJ. Dá-lhe XJ no rolê. Bom, cheguei aqui na oficina, agora vamos começar a mexer na moto para instalar o amortecedor de direção. Vamos ver se vai ficar top mesmo o negócio. Vamos ver, vamos deixar na mão do Marcelo aqui e vamos ver se vai ficar zero esse negócio, se a moto vai ficar estável mesmo. Oi. Vamos instalar o troço ali para ficar chique. Vamos, cadê o... Cadê o amortecedor de direção, galera? Cadê o amortecedor de direção? Aqui, ó. Todinho seu, ó. Ah, aqui. Deixa com o pai, que o pai dá um jeito. Demorou. Mas quero ver, hein? Bom, então ele vai começar a instalar ali agora. Vocês vão ver o processo da instalação. E depois eu mostro pra vocês, a hora que tiver pronto, o jeito que vai ficar. Se vai ficar top mesmo o negócio. Ou se vai ficar duro, não sei. Bom, só testando pra gente saber.
Bom, galera, terminamos de instalar e olha, mano, ficou muito top, sério, ficou muito top. Olha aqui, agora a gente tem o nosso amortecedor de direção. Aqui tem as regulagens dele, né, mano, que a gente ainda tem que aprender a mexer certinho. Vou mostrar pra vocês aqui como que ele vai mexendo. Bom, vamos ver aqui o jeito que mexe, eu não entendi muito bem ainda, vou perguntar pro Marcelo. Marcelo, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Como que funciona esse trem aqui, me mostra. Aqui é o seguinte, filho, zero, tá sem carga nenhuma. Certo? Zero, a direção fica mole. É, fica mole, original. Aí conforme você for andando, você vai aumentar aqui, ó. E aqui, essa bolinha aqui é a marca que quer dizer onde que é, tá. Aqui é o ponto que você vai mirar aqui, ó. Segura o ponto, entendi. Entendeu? Então se você virar aqui agora, vai estar mais pesado. Isso aí é pra evitar o chime. Entendi. Não sei se você já passou XJ, passa menos. Mas você já deve ter passado já de passar num, e a moto dar uma chacoalhada. Uhum. Ela evita isso, ela para com isso, tá? Tô só top. Que não adianta você usar no máximo, é sempre ele vai ficar no 5, 6, vai sair muito de leve, né? Bem de leve. Fechou, hein? Mas quando for pegar a estrada, a cidade deixa no zero que não dá nada. Ficou top. Fechou? É nóis. Curtiu o bagulho? Curti. É top. Divirta-se. Ô, Thiago. O que você achou, Thiago? Eu achei que ficou a coisa mais linda do mundo. Gostou, Bruno? Moleque, o negócio ficou top, hein, tio? Ele montou mais rápido na sua moto do que na CB1000, pai. Sério? Mas saiu 10 minutinhos, voltou aqui, já tava pronto. E bom, agora que já ficou tudo certo, vamos pra casa, vamos testar isso aqui andando pra ver se realmente vai dar muita diferença. Vou tentar deixar ele bem apertadinho pra ficar bem firme assim, pra ver se dá muita diferença. Saindo ali no zero, a gente vai ver se já vai dar muita diferença também, comparado com o guidão original ali sem amortecedor de direção. Beleza? Então, vamos lá. Bom, vamos testar aqui agora, saindo com a moto. A direção parece que já fica um pouco mais pesada, sabe? Vamos ver andando o jeito que fica. Vamos ver andando o jeito que fica o negócio. Ela parece que já fica mais estável, sabe? Já fica bem mais estável o guidão do negócio. Parece que... Vamos ver. Ó, tá no 5. Nossa, no 5 já fica muito pesada a direção. Vamos ver no 10. No 10 você não consegue nem mexer o guidão direito. Dá pega. No 5 tá de boa. No 5 fica de boa. Só que fica um pouco mais pesada só. Eu acho que pra andar no trânsito, no corredor, no 5 não é legal. O negócio é deixar no zero, que já estabiliza, sabe? Já dá uma estabilizada no zero. E segura do mesmo jeito, né? O negócio. Segura do mesmo jeito. Então deixando zero, que no zero é o canal. O 5 ali, de 5 pra cima, é bom usar na estrada, né? Quando você estiver correndo muito assim e tal, numa curva grande, uma curva 200 por hora, aí você coloca aqui, ó, no 10, aí eu quero ver o negócio capotar, mano. Não capota, ó, vamos colocar no 15, galera. Ó a força que eu tô tendo que fazer, ó a força, mano. Fica muito pesada a direção, o negócio é top mesmo. Só que também diz que não pode. Ó, aqui tá no 20. No 20 nem mexe o guidão direito. É. Tem que tomar cuidado porque você não pode andar com ela apertada e nem esforçar, porque ela tem tipo um amortecedor, né? É amortecedor de direção. Ela tem tipo um amortecedor que tem um olhinho ali dentro. E se você forçar muito, ele estoura. Ele estoura, daí também a Max Racing não cobre a garantia, porque daí é mau uso, entendeu? Eu acho que não cobre, porque daí eu acho que é mau uso. Bom, cheguei aqui em casa e, mano, ficou muito top o amortecedor de direção. Eu testei ele andando, como vocês viram, ficou muito da hora mesmo. E agora na hora que eu andar, tipo assim, na estrada, dar uma esticada a mais da moto, com certeza vai ficar muito melhor, a moto vai ficar muito mais firme. E bom, não esquece de dar aquela passada lá na página da Max Racing, beleza? E lembrando, quem quiser comprar uma blusa ou uma camiseta do canal no primeiro link da descrição, eu mesmo que tô colocando no correio e enviando pra vocês, tá chegando muito rápido. Então vai lá no site, ó, que tá aqui, ó, loja021.com.br e garante a sua, beleza? E também não esquece de deixar aquele like monstro no vídeo. Bom, vamos encerrando por aqui então. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando e até a próxima, hein? É nóis, valeu, fui! Meu!